É isso, família. Já estamos autorizados a subir. Vamos que vamos. Vamos nessa. Agora tem uma visão aí bacana aqui, velho. Que o negócio aqui é organizado, tá ligado? Agora vamos conferir as autorizações. Certo? Anotar todas as placas, mano, o negócio aqui é organizado. Olha a minha cara. Toma, tipo. Gordo pra caraca que eu era, velho. Chega. Ih, vou mostrar a foto da namorada, velho. Ela vai ficar bolada. Mostrei. Ela tá batendo meu capacete. Tive que tirar o capacete, mano, pra ser filmado. Valeu, irmão. Obrigado. É aqui que eu apareço nessa câmera aí, é? É. Dei tchau ali, né, velho? Pera aí, família, pera aí. Mãozinho, bom trabalho aí, viu, cara? Ah, eu dei tchau pra câmera, né, velho? Até dele que não ia dar tchau pra câmera. É mesmo, devia ter botado um adesivo do canal, né? A próxima. Pronto, galera. Vamos subir. Vamos nessa, bro! É nóis! Eita, já tem um negócio ali de 40 por hora, velho. Isso aqui é o que aqui, moça? Radar, será? Porra, né? Mano, essas caixinhas ali é o que, velho? Tô com medo já, hein? Ah, tá ali 80. Fazendo 80, velho. 80, 80, 80. Vamos subir a serra, velho. É isso, família. Mano, é top essa subida aí, velho. Subida louca, velho. Várias curvas. Mas como eu disse, né, velho, a gente veio de rolê. Tem necessidade, né, bicho, de ficar querendo fazer as curvas 120, 130. É disso, mano. Eu já falei, falo e não tenho vergonha de falar, velho. Eu não sou de ficar correndo em curva, velho. Obrigado. Eu gosto de correr sim, mas em lugar que eu sei que dá pra correr, bicho, porque tem lugar que não tem condições não, velho. Então vamos estacionar a moto aqui e vamos curtir a viagem, né? Curtir o passeio e tal. Procurar uma sombrinha pra deixar a motoca. Que é nóis, velho. Fala cambada, aqui quem tá falando aqui é o Felipe de Marabá, da Folha 8. Quero só mandar um salve aí e dizer que eu sou inscrito do canal Júnior Thor. O cara é muito humilde, valeu, galera. Aí, galera, chegamos. Ah, é? Ah, então.
Ô, louco, mandou igual a mil, velho. Caraca, agora que eu tô vendo aqui, bicho. Tu é doido. O bicho é bruto. Olha o tererê, galera. É isso, bora? A danada tá suja, ó. Tu é doido. Black Gold. Corno! Vocês estão fazendo zunido. My canal? Eu não entendi o que ele falou. Quem é brasileiro aí? Eu que sou brasileiro. Ah, tu que é brasileiro, é? Sou. Ah, então beleza, tô fazendo um vídeo aqui. Já vão estar no meu vídeo aí, beleza. Visitando a serra aí. Já tá no meu canal, você se inscreve lá no canal. Já explica pra ele em inglês que eu não sei nada de inglês. Chloe, we're going to Disneyland! Tá beleza? Bom passeio pra vocês. Ah, velho. Divulgando o canal, né, velho? Se não divulgar, amigo não conhece, velho. Mano, os caras são gringos, tá ligado? Se os caras levar, entendeu? Conhecer o canal e gostar do canal. E aí? Vai ficar geral gringo, velho. O canal vai virar gringo. Tem noção? Inscrito gringo. É, bem. Outro nível, né, pai? Falei que era foto, mas é vídeo, velho. É isso, família. Vou dar agora 170 km pra chegar em casa. Mas valeu o passeio, galera. Olha, vocês têm moto aí, ó. Quer dar um rolezinho, pegar a motoca e tal. Um lugar bacana, que não seja muito longe. E que tu possa ver coisa diferente, né? Paisagem diferente e tal. Pode esticar pra cá, moço. Que é pertinho, pô, de Marabá. Pega a gata aí, ó. Pega a namorada. Ô, louco, o maluco tá mandando beijo na boca ali, velho. Ô, louco, tio. Entendeu? Pega a gata aí, moço. Pega a namorada, pega a ficante, pega a esposa. E vem pra cá, mano. Dá um rolê. Às vezes a nossa vida fica uma rotina, velho. Mas é por culpa nossa mesmo, entendeu? A gente que vacila. A gente que faz a nossa vida uma rotina. Tá certo? Então vamos. Ô louco. Tchê! É nóis, família! Tamo junto, velho! Vamos que vamos! Valeu! Foi! Família, olha quem tá aqui, família.
Mas depois eu vim com mais calma, tá ligado? Pra ver ela direito, com calma. Olha quem tá aqui, véi. Banana, véi. Não mexi nada, ainda bem que eu não mexi nada. Olha ela aí. Ah, moleque. Tá filé, ó. Tá bem cuidada. Depois já vim com calma pra ver ela com calma, tá ligado? Mas ela tá aí, a bichinha, ó. Show.